Jane Alves. Garçom, quer receber seus 10%? Pega aí qualquer assento e senta aqui perto de mim. Eu sei que já ouviu muitas histórias e hoje eu vou contar a minha e ela começa assim. Tá vendo aquele cara ali sentado com aquela ali do lado, bem vestida de touro? Por ele já fiz juras, quebrei juras, cometi tantas loucuras. Jane, tudo bem?